Atenção, a polícia se aproxima, fecha o cerco a traficantes da Cracolândia. Aqui na Record você sempre fica sabendo tudo primeiro. Olha, a polícia vai se aproximando da praça onde estão concentrados usuários e traficantes de drogas. Delegado Glauco já está aqui na linha comigo. Delegado Glauco, por favor, boa tarde. Qual que é o objetivo aí de vocês essa tarde na região da Cracolândia, doutor? Boa tarde, Bate. Muito bom falar com você. A polícia não para, a gente... O alvo específico é combater os traficantes que se esparçaram aqui da região da Cracolândia. Não vai ficar um bate. Dia e noite nós vamos atrás de todos que eventualmente tenha se dispersado aqui da Cracolândia. Delegado, eu estou observando aqui pelas imagens do Hamilton. O Hamilton vai tentar localizar agora as suas viaturas. Vocês estão em 4 viaturas. Imagino que estejam num número grande de homens aí, não é, né, em cada viatura, para tentar dar conta de tudo isso. Há também viaturas da tropa de choque no entorno da praça. Esses traficantes foram pegos no domingo, inclusive com fuzis. Eles estão sempre muito bem armados, delegado. O senhor está preparado para uma possível ofensiva deles? Sim, sem dúvida, Bate. A gente está esperando, a gente já sabe, são ações, foram todas previamente monitoradas, o serviço de inteligência nos transmitiu tudo a respeito da periculosidade desses indivíduos. A gente está com todas as equipes mobilizadas, a direção nossa do DECAP e da primeira seccional nos orientou a reprimir esse tipo de crime veementemente. Olha, nós não vamos dar sossego para os... Delegado, está dentro da viatura, estou vendo que seus homens já começam a descer do carro. Doutor, eu vou desligar, eu retomo o contato já com o senhor para deixar o senhor fazer o seu trabalho tranquilamente, ok? Retomamos o contato já. Perfeito, até já. Obrigado. Olha, você vai vendo com exclusividade o bom trabalho da Polícia Civil. Eles vão se aproximando do local que agora é dominado por traficantes e usuários de drogas. É essa praça? É a Princesa Isabel essa praça? Hein, Hamilton? Alô, Hamilton? Oi, Bate. Pois não, Bate. Desculpa, é que falaram junto aqui comigo. É a Princesa Isabel essa praça onde a Civil está chegando? É do lado, Bate. A Praça Princesa Isabel está exatamente cerca de 200 metros no máximo. É importante para a polícia agora, você vê que o Dr. Glauco está procurando evitar que ele chegue, que a droga chegue aqui. Então está pegando esses traficantes, está com o levantamento, está indo em cima deles, tem informação, parece que já tem gente presa. São várias informações que chegam para nós. De acordo com a informação que chegou para nós, que está dando resultado esse trabalho de investigação da Polícia Civil. Olha, você vai vendo em primeira mão aqui na Record. Eu quero agradecer a todos os funcionários da Prefeitura e do Governo do Estado empenhados nessa ação. Não vamos desistir. São Paulo já sabia que não ia ser um trabalho fácil, que usuários têm um poder aí, por causa da pedra do crack na cabeça, que é mais forte do que a razão. Os traficantes estão em jogo milhões de reais que rendiam todos os meses para esses traficantes. Não é um trabalho fácil, é um trabalho de saturação. Não é fácil, mas a polícia vai ganhando as suas. E assim como nós cobrávamos ontem no Cidade Alerta a prisão desses traficantes, a polícia de São Paulo já estava se mobilizando e agora vai se aproximando exatamente do ponto onde estariam eles escondidos. Como o delegado disse, são bandidos que estão muito bem armados, são bandidos com facões, são bandidos com revólveres, com fuzis, com submetralhadoras, mas que a polícia está muito mais bem preparada e eu tenho certeza que essa operação vai ser um sucesso. É questão de pouco tempo agora, portanto. É questão de pouquíssimos minutos para a Polícia de São Paulo conseguir pôr as mãos nesses microtraficantes e traficantes que estão dominando o centro de São Paulo. Se eles queriam uma resposta, a resposta não demora. A resposta não estava a tardar. A resposta está chegando agora. As viaturas estão com muita tranquilidade se aproximando do local. Estão se aproximando do local com muita tranquilidade, vão devagar, até porque, para que não haja migração de usuários e traficantes para outro ponto, e é por isso que vai ser um trabalho bem sucedido. Vão pegar no flagra. Vão pegar no flagra e você vai vendo tudo comigo. Me deixa do lado esquerdo, Rio de Janeiro. A cavalaria a postos. A polícia ainda tentando conter manifestantes que tentam invadir, que tentam tomar a Assembleia Legislativa do Rio. Aqui em São Paulo, o desafio também é muito grande. É de uma vez por todas resolver um problema que há duas décadas, minha gente amiga, há duas décadas já tira o sono dos moradores do centro de São Paulo. Não só do centro, de outros bairros também que carecem do centro de São Paulo, que utilizam o centro de São Paulo como via de ligação. Então é por isso que precisamos estar do lado do bem, e o bem é a polícia. E eu tenho certeza que esse trabalho vai ser vitorioso. Olha, os homens vão marchando, os homens volta a aparecer agora um grupo de policiais, há gritos também no Rio de Janeiro. Bombas de efeito moral foram lançadas há instantes. O clima é tenso no Rio, o clima é tenso em Brasília, o clima é tenso agora em São Paulo.
A polícia vai cortando pela faixa exclusiva de ônibus aqui em São Paulo. São 4 viaturas da Polícia Civil. Esse é o tipo de trabalho que a Polícia Civil tem que fazer sempre, tem que fazer com exaustão, utilizando inteligência, cruzando com informações das câmeras da CT, da Guarda Civil Metropolitana, da Polícia Militar, e todas por um só ideal, que é o quê? Dar melhor qualidade de vida para quem mora no centro de São Paulo. Me abra o helicóptero, por favor. Me abra o helicóptero, por favor. Estão se aproximando da praça, Milton? Sim, Bate. Estão chegando num outro ponto aqui. Essas 3 viaturas, tem outras viaturas, nós estamos acompanhando com o olho, dá pra ver, só não estou fechando lá para manter focado nessas, mas outras viaturas vão fazer um verdadeiro cerco, vão fechar nesse momento e nós estamos acompanhando, Bate.